Oi, lindezas, tudo bem com vocês? Eu sou a Cris Oliveira de Santos e hoje eu tô indo no Bahamas fazer uma comprinha e vou levar vocês comigo, tá? Vou mostrar o preço de coisas básicas pra vocês. Hoje aqui é dia 7 de junho de 2023, tá? E eu vou mostrar pra vocês os preços de produtos básicos pra gente ver se melhorou ou não melhorou. Tá tudo fechado lá atrás que tá em obra desse por ali. E vamos lá, vou mostrar pra vocês as coisinhas básicas, tá? Espero que vocês curtam, comentem, compartilhem e se inscrevam no canal, tá? Comenta aí como é que tá na cidade de vocês, se os preços tá a mesma coisa, se tá melhor, se tá pior, tá? Conta aí pra mim, tá bom? Um cheiro, eu tô aqui em Leopoldina, Minas Gerais, tá? Então é a realidade daqui que eu vou mostrar pra vocês hoje.
Então, lindezas, acabei de chegar, tô cansadinha. Hoje é véspera de feriado. Tava cheio o mercado, mesmo tendo ido de manhã, tá? Mas consegui fazer minhas compras, os preços estão desanimadores ainda, né? O óleo abaixou um pouquinho, algumas coisas abaixaram, o sabão em pó tá bem caro, né? Tá complicado, mas eu vou fazer as compras, graças a Deus por tudo. E vou mostrar aqui só a sacola para vocês, um cheiro. Curtam bastante o vídeo, comente, compartilhe, se inscrevam, tá? Fiquem com Deus.